Olá, estamos de volta com mais uma edição do Repórter NBR. Modernização das leis trabalhistas. Com esse objetivo, o governo federal vai enviar um projeto de lei para o Congresso Nacional. O anúncio foi feito hoje e quem tem as informações para a gente é Paola De Horta, que está no Palácio do Planalto. Paola. Oi, Jaime. Olha, Jaime, entre os pontos mais importantes desse projeto de lei que você mencionou agora estão a prorrogação do tempo do, dos contratos de trabalho temporário. A partir de agora, os contratos temporários vão aumentar de 90 para 120 dias, sendo que eles podem ser prorrogados por um mesmo período, uma única vez. Outra mudança é que serão fortalecidas as negociações coletivas de trabalho. Por meio de uma medida provisória, o presidente Michel Temer também prorrogou por mais um ano o programa de proteção ao emprego, que iria vencer no próximo dia 31 de dezembro. Ele agora passa a se chamar Programa Seguro Emprego. Esse é aquele programa que prevê que as empresas possam diminuir 30% da carga horária e também 30% do salário dos trabalhadores. E metade, 50% dessa redução do salário será compensada pelo governo federal. A prioridade para aderir a esse programa é para micro e pequenas empresas. Jaime. Paulo, agora hoje pela manhã teve um outro evento da presidência da República e você esteve lá, não é? É isso mesmo. Jaime, eu e outros colegas de imprensa estivemos hoje pela manhã no Palácio da Alvorada para um café da manhã com o presidente da República e os ministros da Fazenda, Henrique Meirelles, e do Planejamento, Diogo Oliveira. O presidente da República fez dois anúncios durante esse evento. Ele anunciou, com relação ao FGTS, que os trabalhadores poderão sacar o fundo de garantia das contas que estão inativas até 31 de dezembro de 2015. Essa medida ela vai beneficiar cerca de 10 milhões de trabalhadores e segundo o presidente vai movimentar aí 30 bilhões de reais na economia. Outra medida que foi anunciada foi com relação aos juros do cartão de crédito. Segundo o ministro da Fazenda Henrique Meirelles, a partir de agora vai ter uma regulamentação com relação ao prazo do crédito rotativo. O crédito rotativo que é aquele crédito mais alto que tem taxas de juros mais altas, só poderá durar agora até 30 dias. A partir de 30 dias, esses créditos terão que ser transformados em parcelas com juros mais baixos. Volto com você no estúdio, Jaime. Paula, muito obrigado pelas informações. Bom trabalho para você. Qualquer novidade nos chama aqui. E 2016 deve terminar com a inflação dentro do teto da meta estipulada pelo governo. Os números foram divulgados hoje pelo Banco Central. O Banco Central mudou a previsão para o índice de preços ao consumidor amplo IPCA de 7,3% para 6,5% para 2016. Isso significa que a inflação deve ficar dentro do teto da meta esperado para esse ano. A previsão do Banco Central era de 4,5%, o que dentro da margem de erro de dois pontos percentuais deixa o valor dentro do esperado. Ainda de acordo com o relatório de inflação, a projeção de crescimento para 2017 foi revisada de 1,3% para 0,8%. Já a estimativa de recessão ficou estável. Com a inflação em queda, a taxa básica de juros, a Selic, que hoje está em 13,75% ao ano, deve cair também na próxima reunião do Comitê de Política Monetária em janeiro do ano que vem. Essa queda da inflação será percebida pelos consumidores e imagino que já esteja sendo percebida. Né? É, talvez na reversão dos preços de alimentos, que é um componente mais perceptível no dia a dia das pessoas. As micro e pequenas empresas representam quase 30% do PIB, ou Produto Interno Bruto, que é a soma de toda a riqueza produzida pelo país. Um dos incentivos a esses empreendedores é o Simples Nacional, que completa 10 anos. Bombons, cupcakes, panetones uma infinidade de doces que são produzidos todos os dias na chocolateria do Alexandre, em Brasília. E quem o vê assim habilidoso com o chocolate não imagina que antes o seu sonho era outro. Alexandre foi jogador profissional de futebol até que uma mãe de um amigo ensinou a arte de transformar açúcar nessas delícias. Aos poucos, o hobby virou negócio e ele decidiu arriscar. Largou o futebol e, com a ajuda do Sebrae, se transformou em um empreendedor individual. Após se formalizar, Alexandre optou pelo simples nacional, um regime tributário voltado para os pequenos negócios. Eu resolvi formalizar o meu negócio, então na época estava surgindo o microempreendedor individual. Eu me cadastrei como como microempreendedor, até porque eu já tinha um pouco de ciência dos desafios que era. Ter uma empresa. Assim como o Alexandre, mais de 11 milhões de microempreendedores individuais e micro e pequenas empresas aderiram ao Simples Nacional desde que o sistema foi criado em 2006. Em 10 anos, o Simples Nacional gerou 555 bilhões de reais para os cofres públicos. Criado por meio da Lei Geral da Micro e Pequena Empresa, o sistema reduz a carga tributária e a burocracia. Em um único boleto, são cobrados os impostos federais, estaduais e municipais. O maior ganho é formalização empresarial e também formalização do emprego. Muitas empresas, nesses 10 anos, se registraram e registraram seus empregados também. E também tem a redução da burocracia, a simplificação das obrigações tributárias, porque as empresas... Elas declaram e pagam oito tributos de guia só todos os meses. No Rio de Janeiro, a Fundação Getúlio Vargas e o SEBRAE Nacional promoveram no seminário 10 anos do Simples Nacional: conquistas, desafios e a reforma tributária. Através da área acadêmica se confirma isso, mostrando. Que a arrecadação do Simples é muito mais eficaz do que a arrecadação do sistema tradicional de impostos. Portanto, o Simples é a inovação do sistema tributário e vai servir, inclusive, como modelo. Para Alexandre, formalizar o negócio foi uma escolha acertada. Se às vezes fosse enquadrada como uma empresa normal, sem a, o Simples Nacional, teria uma carga muito maior que isso agregaria no custo do produto, né? E talvez para um, um negócio que estava iniciando como o meu, seria totalmente inviável a gente conseguir repassar isso para o cliente. A gente, fica por aqui, continue com a gente na NBR, a TV do Governo Federal.